vou apresentar trabalho intitulado Desenvolvimento de um OCT das Matrizes de Miller. Eu vou me desculpar que não pude estar aqui pessoalmente, mas espero que esse vídeo pelo menos consiga passar um pouco desse nosso trabalho. Vou me desculpar também porque muitos pontos eu vou ter que passar rapidamente, 15 minutos ou 12 minutos é muito pouco tempo para apresentar completamente um trabalho de pesquisa, mas vamos ver o que eu consigo fazer. Então vamos começar. OCT, o básico do OCT, né? Para quem não conhece o OCT é uma técnica de realização de imagem, né, tomográfica, é não invasiva, indolor e que tem uma resolução bastante alta em relação a outras técnicas tomográficas, por exemplo, ultrassom, etc. A resolução que a gente está falando é da ordem de 6 microns, 7 microns, né, nos OCTs utilizados largamente. Então, vou explicar rapidamente como um OCT funciona. Então, partindo de um interferômetro de Michelson, temos uma fonte de luz, um detector, o espelho aqui de cima eu vou chamar de espelho de referência, o espelho 2 eu vou chamar de espelho amostra. Então, utilizando um laser de hélio neônio como fonte de luz, eu vou observar um padrão de interferência no meu detector sempre que eu estiver dentro do comprimento de coerência, né? O comprimento de coerência para um laser, por exemplo, de hélio neônio, chega a 300 metros. Ou seja, em outras palavras, quer dizer que o caminho óptico, a diferença de caminho óptico entre os dois braços pode ser de até 300 metros que eu continuo tendo minhas franjas de interferência. Agora, se eu troco essa minha fonte de luz por um laser ou qualquer outra fonte, mas vou concentrar em laser, um laser que tem uma distribuição uma distribuição espectral mais larga, vamos supor em ordem de 50 nanômetros de largura meia altura, o comprimento de coerência cai para a ordem daqueles 5 microns, 6 microns que eu acabei de falar para vocês. Então, o que isso quer dizer? Quer dizer que eu só vou ter essas franjas de interferência quando a diferença de caminho óptico entre os dois braços for da ordem de 6 microns. E se for maior que isso, eu vou ter um sinal DC, né? Não vou ter interferência construtiva ou destrutiva. Então, agora, se eu trocar meu espelho amostra por uma amostra real, por exemplo, aqui eu coloquei uma figura de imagem de um esquema de pele, se eu ajustar o meu espelho de referência para ter o mesmo caminho óptico que a primeira superfície da pele, eu vou ter no meu detector um sinal de interferência, um sinal de interferência com intensidade proporcional ao retroespalhamento da pele. E se eu colocar o espelho um pouquinho para trás, eu vou ter um sinal de espalhamento referente àquele corte e assim por diante. Então, se eu faço uma varredura com o meu espelho de referência, eu reconstruo um perfil de espalhamento. Se eu fizer isso em pontos vizinhos da pele, né? Por exemplo, aqui no slide, aqui, depois eu subo um pouquinho aqui e aqui, eu chego então numa imagem dessa. Essa é uma típica imagem de OCT, a gente fez no nosso laboratório com um equipamento comercial. E aqui é a palma da mão, temos, por exemplo, o extrato córneo aqui em branco, temos a epiderme, a derme, aqui algumas glândulas sudoríparas, etc. Agora eu vou falar de um outro tema e eu vou juntar os dois. Então, polarização da luz e algum formalismo, né? Existem duas vertentes, a de Jones e a de Stokes. Então, nesse trabalho utilizou-se de Stokes. O que é o vetor de Stokes? É uma forma de representar a polarização da luz.
Então, S0, S1, S2, S3, onde S0 é a minha intensidade da luz, S1 é a minha luz linearmente polarizada, horizontal e vertical, S2 a 45 graus, ou menos 45 graus, S3 é direita ou esquerda, né? Circularmente polarizada. Então, aqui só um exemplo de uma luz horizontalmente, totalmente, né, polarizada horizontalmente, seria esse vetor. E as matrizes de Miller. A matriz de Miller é o objeto que transforma o meu vetor de Stokes, né? Então, por exemplo, um exemplo aqui seria um polarizador horizontal. Então, ele tem essa cara, representando com a matriz de Miller. Então, a relação fica a mesma relação de matrizes ABC, né? Então, por exemplo, se eu quero passar uma luz horizontalmente polarizada num polarizador horizontal, o que eu vou ter no final vai ser o que entrou, né? Mas assim por diante. Então, polarização e OCT, a motivação. Então, essa imagem que eu mostrei para vocês é a típica, né? Mas a gente pode tirar muito mais informação de um arranjo OCT, desde que você coloque alguns elementos óticos específicos e faça as medidas específicas também. O que, que é o Miller Matrix OCT, o OCT das matrizes de Miller? Em vez de eu ter só uma imagem, eu vou ter 16 imagens e eu consigo colher a informação não só de como aquilo espalha a luz, mas como modifica o estado de polarização da luz que entrou. Então, aqui, por exemplo, eu tenho uma imagem das matrizes de Miller, da matriz de Miller. Então, cada um dos elementos forma uma imagem, né? E se eu quiser recuperar a matriz de Miller, por exemplo, do primeiro pixel, eu pego o valor do primeiro pixel, M00, o valor do primeiro pixel da segunda imagem, M01, e assim por diante. Então, a meta desse trabalho, né, o objetivo é desenvolver um OCT capaz de fazer essas medidas, e depois a gente vai querer decompor essa matriz de Miller, por motivos que eu vou explicar um pouco mais para frente, que eu acho que vai ficar mais claro. E como fazer essa, como medir, né, as matrizes de Miller na prática? Então, a definição dos vetores de Stokes é dada por essa relação, né? A intensidade da luz, se eu tenho uma luz, eu quero saber o vetor de Stokes, que é, eu pego a intensidade na frente do meu detector, eu ponho um polarizador horizontal, depois eu pego a polarização vertical, depois eu pego 45, a menos 45 e etc. Então, aqui com 6 medidas, eu consigo determinar o vetor de Stokes. Mas eu consigo decompor de uma forma que eu consigo, usando essas relações, que eu consigo, através de 4 medidas, determinar um vetor de Stokes univocamente. Então, lembrando que eu tenho essa relação, então eu posso abrir isso desse jeito e vamos determinar que eu sei a luz incidente.